está fracassando! Estamos perto de uma ofensiva que agitará o planeta. E mesmo assim, somos continuamente atrasados porque você não consegue superar um tolo como um escudo. Não é exatamente a minha área de perícia. Eu apenas desenvolvo as armas. Eu não atiro com elas. Termine a sua missão, doutor, antes que o americano termine a dele. Senhor! Me desculpe, Harry Schmidt. Nós lutamos até o último homem. Mas é evidente que não.